Father in heaven, it's no secret at all. When you think of your children, how far they are from home. Two tender tears fall from your eyes, and your cries shake the world. Cannot bear to see you this way. Olá, nós estamos de volta com o Meavleben, o programa, que é um programa de pai para filha. A gente já falou que não é um programa proselitista, é um programa feito especialmente para os meus filhos, a Gabriela do Dani, Gabriel Kalev, para a Ariela e o Eliav, que está aqui. Esse é um programa feito especialmente para a gente falar sobre a Parashá Shavua. E faz tempo que a gente não voltava e hoje nós estamos voltando. Saímos agorinha do Yom Kippur, por isso que eu tô de branco. Tava até de equipa branca também, cadê minha equipa? Ah, tô aqui minha equipa branquinha. E a gente saiu do Yom Kippur, hoje é sexta-feira, hoje é quinta-feira na realidade à noite. Amanhã é sexta-feira, né? E já estamos aí em véspera de um outro Shabbat, que é a Parashá da semana, a Parashá Azina. Essa é a Parashá número 53 e nós vamos estudar um pouquinho ela, né? É, reiterando novamente o nosso projeto de falar sobre a Parashá Shavua, né? De falar sobre a Parashá da semana, e é um arquivo que fique registrado aí na internet para os nossos filhos quando ele ave crescer, e Ariela, enfim, ficar aí perpetuado pela internet. Não quer crescer, não, né? Tá bom. Então vamos lá. Parashá Azina. É a porção número 53, porção da semana. Vamos começar, ela vem falando sobre o seguinte. Ela começa no Perek 32, do livro de Devarim, que é o Deuteronômio. E ele começa falando sobre o seguinte. Ouve, ó céus. A gente viu que na Parashá da semana, Moshe Rabbeinu vem então chamando o povo para arrependimento, vai ler, né? E agora é a canção de Azina. A canção que a Shem falou, olha, quando vocês engordarem e ficarem, esquecerem, então essa canção, ela vai ser uma lei que vai ficar nos ouvidos de vocês para que vocês possam, na realidade, aprender e que ela não saia dos ouvidos de vocês, tá? Para vocês aprenderem ela. Então, ouve aos céus e falarei. Ouça a terra os ditos de minha boca. Porque a primeira pergunta é, por que Moshe Rabbeinu, ele pegou como testemunha os céus, né, e a terra? Uhum. Os nossos sábios vão dizer, os céus e a terra. Ele acabou de falar, terra. Ouve, ó céus, e falarei, ouça a terra os ditos de minha boca. Por quê? Porque os nossos sábios dizem que o povo de Israel, ele é eterno. E para que possa ter uma testemunha para o povo de Israel, tem que ter elementos ou testemunhas que sejam eternas também. Então, porque ele pegou justamente porque a terra e os céus eles duram para sempre. Duram para sempre. Porque a pessoa morre, animais morrem, e os céus e a terra permanecem, né? Porque assim Hashem decidiu. Então, goteje a minha doutrina como chuva, né? E caia como orvalho meu discurso, como o vento da chuva sobre a grama. Existem muitos ensinamentos profundos aqui sobre esse pequeno passuk aqui. Goteje a minha doutrina como a chuva. Ou seja, que essas palavras, elas possam gotejar, que elas possam trazer vida. Então, quando a chuva goteja, é uma coisa. Quando ela cai de forma mais pesada, é outra. E quando existe o orvalho também. Então, ele está pedindo para que venha nutrir. Que as palavras da Torá, que essa canção de Hazina venha nutrir no coração de cada pessoa do povo de Israel, de Amisrael. Então, como o vento de chuva sobre a grama. E como as gotas da chuva sobre a erva. Quando eu mencionar o nome de Hashem, dai grandeza ao nosso Deus. Aqui é um convite que a gente tem toda vez que a gente, que o Hazam, ou que Moshe Rabbeinu está falando, olha, quando eu mencionar o nome de Hashem, dá grandeza ao nosso Deus. Então, é um chamamento para quê? Para se glorificar, para se bendizer a Hashem por tudo que ele tem feito e por tudo que ele faz para a gente, tá bom?
Então, dai grandeza ao nosso Deus. Ainda que ele seja forte, as suas obras são perfeitas, porque todos os seus caminhos são justiça. Né? Deus, ó, mais uma coisa, todos os caminhos de Hashem são justiças, é justo. Muitas vezes acontecem coisas com a gente que a gente não entende, não sabe. Mas Hashem é justo. De repente, ah, você, sei lá, vou dar um exemplo. Você tem, tá lá, o brinquedinho que você tem quebrou. Você vai ficar triste porque quebrou, mas tudo que acontece é permissão de Hashem. Se isso aconteceu, por exemplo, o papai perdeu o emprego, perdi ou saí, deixei de trabalhar numa empresa onde eu gostava muito, e na realidade fiquei triste, muito triste, porque eu gostava muito de trabalhar nessa emissora de TV onde o papai trabalhava. E demorou um pouco, ainda está demorando, isso já foi no começo do ano, está demorando um pouco ainda de digerir isso, mas a gente tem que entender que isso também é para o bem. Né? Nem tudo é para o bem, mas isso também é para o bem. Então, se Hashem assim decretou, se Hashem ele quis, é porque os caminhos dele são justos. É justiça, ele sabe por que isso aconteceu. Nós não sabemos, mas Hashem sabe porque ele é justo. Tudo que acontece com a gente é justo. Às vezes a gente fala, poxa, isso é injusto. Ele às vezes brinca, isso é injusto, isso é injusto, porque isso é injusto. Pois é, mas quando Hashem toma as decisões, a gente sabe que isso é justo. Então ele começa falando, Deus fiel e sem iniquidade, justo e reto é ele. Quando pecam, ou seja, quando as pessoas pecam, fazem o mal a eles mesmos e não a Deus, não procedendo corretamente e deixam de ser considerados seus filhos. Essa é a sua mancha. Então, uma coisa que eu aprendi há um tempo atrás é justamente isso, que fala aqui na continuidade desse passo aqui. Que quando as pessoas pecam, elas fazem mal a vocês mesmos, a vocês. Então, às vezes a gente fica pensando, será que quando eu erro, quando eu peco, quando eu faço alguma veracha, às vezes shalom, assim fica lá em cima, coitadinho, porque o Abahu errou, não. Quando a gente, Hashem é tão grande, que isso não vai alterar nada nele, ele vai continuar sendo Hashem. O problema somos nós. Quando nós fazemos alguma coisa de errada, quem vai acabar sofrendo é a gente. O papai sempre dá esse exemplo, por exemplo, quando o papai diz, vai escovar dente, e a pessoa não quer escovar dente, eu vou sofrer com isso, é o meu dente que vai ficar estragado? Não. Se você não escovar dente, de quem é o dente que vai ficar estragado, Eliav? É o seu, não é o meu. Escova o dente. Se uma mãe dá um remédio pra criança, ela não vê, e daí a criança joga todo o remédio fora. Ela gosta de escovar o dente. Na minha mãe, eu gosto de escovar o dente. Mas porque o remédio é pra curar. Justamente. Aí é que escovar gosta. Pois é, pode ver o que a Ariela falou? De repente a mãe vai dar um remédio para a criança e a criança joga fora. Não, só se é só um exemplo, E de repente a criança acha que está fazendo bem, que ela está sendo esperta. Na realidade, ela está causando um problema para ela mesma, porque ela precisa desse remédio e ela vai jogar fora. Para ela se curar. Ela vai jogar fora, então ela está fazendo mal quem? É vocês mesmos. Então, cada vez que Deus livre não permita, a gente faz algum erro, a gente está comentando contra a gente mesmo. A gente não está fazendo contra a Shema, é contra a gente mesmo. E aí, uma coisa muito importante aqui, e triste ao mesmo tempo, é que ele fala sobre o seguinte, deixam de ser considerados seus filhos, e essa é sua mancha, esse é seu pecado, essa é sua mancha. O que é mancha? Né? É a sujeira, é aquilo que sai, sabe? Deixam de ser filhos. Por exemplo, a gente sabe que a gente vai voltar a estudar brevemente sobre a Parashá Bereshit, quando diz que... Bereshit não, é Lech Lecha, no começo do Bereshit, quando fala sobre Ismael, filho de Agar. Por que não fala Ismael, filho de Abraham? Porque ele não seguia os princípios do pai dele, então ele se parecia mais com a mãe. Então, da mesma forma que a gente só é considerado filho de Hashem, ou é quando a gente segue os caminhos de Hashem. Se a gente não faz aquilo que Hashem quer, a gente praticamente deixa de ser filho de Hashem. Por exemplo, vamos supor que se tem um pai, que o pai ele é honesto, o pai ele é uma pessoa boa, ele é receptivo, e de repente ele tem um filho, e todo mundo conhece esse pai, porque olha só como aquela pessoa ela é receptiva, ela gosta de receber pessoas, ela faz tzedaká, ela é uma pessoa boa, e de repente ela tem um filho, que o filho dele faz completamente ao contrário às coisas que o pai faz.
O que as pessoas vão dizer? As pessoas vão dizer o seguinte: poxa, nem parece o filho do fulano. O fulano, aquela pessoa, ela é tão boa. Vamos supor, você pega ali Reuven. O Reuven é muito bom, o Reuven faz muitas coisas boas. De repente ele tem um filho, De repente ele tem um filho. E aí, quando o filho dele nasce, as pessoas falam: poxa, essa criança nem parece filho de Reuven, porque o Reuven é tão bom, é tão legal, olha o que essa pessoa faz. Então, praticamente, ele fala que essa é a mancha. Deixam de ser considerados filhos de Hashem. Eles são geração deformada e torcida. É assim que pagareis e pagais Hashem, povo insensato e não inteligente. Olha o que Moshe está falando. Quer dizer que Hashem faz tudo de bom para vocês, para a gente. É assim que vocês pagam Hashem? É dessa maneira? É que nem quando a mamãe chega e traz um chocolate para vocês, ou quando o papai dá algum presente, e vocês logo... É um exemplo. E quando vocês fazem alguma besteira, poxa, lembra que eu sempre falo isso? Poxa, assim que você paga o papai, olha o que eu estou fazendo de bom para você, você não está se comportando bem? Então, então Moshe está fazendo uma pequena repreensão ao povo de Israel, dizendo: olha aí o que acontece. E assim que vocês pagam para Hashem, todo bem que ele faz, certamente ele é teu pai. E te remiu, foi Hashem, Tchema, nosso pai. Ele nos libertou. E ele te fez e te estabeleceu. Então quer dizer, é Hashem que nos fez, é Hashem que nos faz e Hashem que nos estabelece. Tudo é por ele. Até aqui a primeira leitura. Nós estamos começando a segunda leitura agora, que vai do Perek 32, do Passuk 7 em diante. Ele fala: lembra-te dos dias da antiguidade. Lembra? Olha lá, desde o começo da antiguidade, né? Aí ele fala: atentai para os anos das gerações sucessivas, das pessoas que já passaram, teu pai, teu avô, teu bisavô. Pergunta para o teu pai e ele te informará. Ele vai falar: pergunta para o teu pai. Pergunta para os teus anciões, os velhos, e eles te dirão, as pessoas que viviam antes do que você. Quando o Altíssimo distribuía a herança das nações, quando Hashem dividiu todas as terras, entendeu, dos outros povos, etc. Quando separava os filhos dos homens, fixou o limite dos povos, ou seja, Shem deu uma herança para cada povo, para cada nação. Tudo isso ele fez por causa do quê? Sim, Shem que dá. Por causa do número dos filhos de Israel, ou seja, Shem fez isso exclusivamente por causa de quem? De Bnei Israel. Pois a porção de Shem é o seu povo, ou seja, Shem, o povo de Israel, é a porção de Shem. Yaakov é a parte da sua herança. Proporcionou-lhe as necessidades na terra, no deserto. Olha só, Hashem providenciou tudo no deserto quando ele saiu de Mitzrayim. No ermo solitário, cheio de uivos, né? Cercou-os e os instruiu, guardou-os com a menina dos olhos. Você sabe o que é a menina dos olhos? É essa bolinha que fica dentro do nosso olho. Toda vez que cai algum cisco, a primeira coisa que faz é que o nosso olho fecha imediatamente para proteger. Então, é uma bolinha, essa bolinha aqui que fica no meio, tá vendo? Ele é a menina dos olhos. Aqui, ó, é essa bolinha. Então, toda vez que cai, a gente já fecha. Então, significa o quê? Que Hashem é muito rápido. Ele é rápido demais para proteger os seus filhos. Então, ele guardou com a menina dos olhos, como a águia que desperta a sua ninhada e que a deixa sobre os seus filhotes, e estende as suas asas e toma-os e os eleva sobre as suas penas. Olha só, por que Moshe está falando isso? A gente sabe que a águia, quando ela voa, né? A águia é uma das aves que voa mais alto do que qualquer outra ave. Para proteger seus filhotes. Justamente. As outras aves, elas levam seus filhotes na garra, protegendo na garra, porque ela tem medo que outras aves de rapina possam vir atacar ela. A águia, ela é a única que ela não teme outras aves, porque não existe outra ave que voa acima dela. Porque ela sempre voa assim. Mais alto, então. Mas papai, não tem. Avião. Não, estou falando de outras aves que possam atacar ela. Não existe outra ave que ataque ela. Mas só um pouquinho. Não tem. Então a única pessoa que ela teme aqui é o homem, porque é o homem que pode atirar flechas. Então, para que os filhos dela não sejam atacados, ela coloca os filhotes aonde? Em cima. Ela coloca os filhotes em cima dela. Isso. Em cima, bota o filhotinho em cima e aí ela protege o filhote dela. Então ele começa falando, tá, pois é, aqui, tipo o passarinho,
Essa aqui não é uma águia, é um pássaro. Hashem sozinho o guiou sem ajuda de ninguém. E não houve força em qualquer deus estranho para pelejar contra Israel. Então Hashem sozinho conduziu o povo de Israel. Terceira linha, ela continua, então agora, do Perek 32, Pasuk 13. E fê-lo subir sobre os altos da terra e comer os renovos do campo, só coisas boas que Hashem deu. E amamentou-o com o mel da rocha de Tâmara, né? E com o azeite de oliveiras, quando o povo, né? Assim sustentou ele, que cresceram entre as perdedeiras. Ele fala que deu-lhe manteiga de vacas e leite de ovelhas, o melhor manteiga. Dos cordeiros. É manteiga, gostoso que a gente come. Tem margarina, tem manteiga. Manteiga é melhor. Carneiros de Bashan, ou de Bashan, de bodes, o trigo grosso, como a gordura dos rins, o vinho da uva, semelhante ao sangue que bebeu. Enfim, ele está falando só coisas boas que ele sustenta o povo. Aí, no Pasuk 15 em diante, ele fala, engordou-se Yeshurun e deu coice. Ou seja, o povo de Israel engordou. Ficou muito gordo. Teve muita coisa. Engordou e começou a dar coice. Coice é pegar a pata e ficar chutando. Engordar-te, engrossar-tes e de gordura te dobrar-tes. E abandonou Hashem que fez, Hashem que o fez e desprezou forte da sua salvação. Então o que acontece? A pessoa, é muito fácil uma pessoa servir Hashem quando ela está precisando das coisas. Ah, então ela fica o tempo todo rezando, fazendo tefilot, como agora, nós saímos do Yom Kippur, né? Da agorinha, à tarde, nós saímos. Então o que acontece? O povo de Israel passou mais de 25 horas jejuando, pedindo para Hashem perdão, que ele escreva no livro da vida e que ele não leve em consideração os nossos pecados. Por quê? Porque a gente precisa. Agora, é muito triste quando alguém não precisa, alguém que já tem tudo, ele não vai ficar pedindo para Hashem o tempo todo, Hashem me dá isso, me dá aquilo. Então as pessoas têm essa mania de quando não precisam, elas nem ligam para você. Então o que acontece? Falou que justamente ele desprezou o forte de sua salvação, com deuses estranhos, provocando o zelo de Hashem. Porque quando você vai servir um deus de pau e pedra, não foi esse deus de pau e pedra que te tirou de Mitzrayim? Foi esse deus de pau e pedra que pegou e abriu o mar vermelho para você? É mentira. Então quer dizer, com deuses estranhos o provocaram o zelo, porque Hashem tem ciúme da gente, com obras abomináveis o irritaram, coisas que não dá nem para falar aqui o que aconteceu, o que irritaram Hashem. Sacrificam aos demônios, olha assim que ele fala, que nem tem poder divino. Quando ele fala que demônios, filha, é justamente ao quê? Há outras forças, outras energias que foi Hashem que criou, mas que são energias que são negativas. Então eles fizeram isso, tá? Ele fala, então, cadê? Que nem tem poder divino, tá? Aos deuses que não conheceram, novos deuses que apareceram há pouco tempo, quer dizer, foi coisa nova agora, sabe? Não é nem uma deidade, um deus antigo, coisas novas agora, pelos quais nem se estremeceram os vossos pais. Seus pais não estavam nem ligando para isso. O que é que a Shem está querendo dizer? Vamos supor que o papai e a mamãe dão tudo para você. Né? Dão tudo, não falta nada. Você está aqui com vários brinquedos em cima da mesa brincando, correto? E aí de repente, você encontra um cachorrinho na rua e você vai amar mais o cachorro do que o seu pai e sua mãe? Tá certo isso? Não. O cachorro é o seu pai e sua mãe? Foi o cachorro que botou você no mundo? Não. É ele que trabalha para dar as coisas para você? Mas não. Mas aí as crianças, esse é um exemplo. Aí a criança pega e quer amar mais o cachorro, quer dar mais atenção para o cachorro do que para o pai e para a mãe. Se o cachorro fica... eu quero água, você vai levar água pro cachorro. Mas se seu pai e sua mãe disser, fulano, traz um pouquinho de água para mim, você, não, agora não, papai tá com preguiça, entendeu? Ou trocar o pai e a mãe, trocar a honra do pai e da mãe para ficar jogando. Quando o pai chama e diz, fulano, vem aqui. Fulano? É, vem aqui. E aí você mais presta atenção no celular, no joguinho, do que no pai. Então, são deuses estranhos que os pais, ou seja, os nossos patriarcas, não estavam nem aí para essas coisas. Esqueceste do forte que te gerou e ouvidastes a Hashem
que te fez sair do ventre materno, ou seja, você esqueceu completamente de quem fez você sair do ventre materno. A quarta leitura começa então ainda no Pérequi 32, do Passuque 19 em diante. E viu, Hashem irritou-se, Hashem ficou irritado, porque o provocaram seus filhos e suas filhas. E disse, encobrirei o meu rosto, eu não vou nem olhar para eles, tá? Encobrirei meu rosto deles, tá? Não quero nem olhar. Verei as suas calamidades e os alcançarão no fim. Verei os problemas que vão alcançar eles no fim. Porque geração de perversidade é ela, filhos que não há lealdade, ou seja, era uma geração perversa que a gente está fazendo. Que geração é essa? Quem são essas pessoas? Geração do deserto? Chas v'shalom. É qualquer geração que abandone Hashem e se enquadra dentro disso. Se uma geração, tanto é que os nossos sábios dizem que a cada geração que o Beit HaMikdash não é construído, nós somos culpados disso. Ok? Então essa é a geração, tá? Filhos que não há lealdade. Quem são? É aquelas pessoas, pode ser hoje, não era ontem, são hoje. Algumas pessoas antissemitas podem dizer, tá vendo só, o povo de Israel não merece Deus, Deus fez tudo de bom e essas pessoas só fizeram mal. É, esse povo judeu presta mesmo, Chas v'shalom. Tem muitas pessoas que não gostam, antissemitas falam isso. Utilizam, inclusive, trechos da Torá para falar que o povo de Israel era rebelde, que o povo de Israel não merece isso, não merece aquilo. São pessoas antissemitas. Então você vem a resposta, quem são essas pessoas? Você vai castigar. Sim, quem são essas pessoas? Moshe está falando para uma pessoa que ele está quase entregando a vida dele, morrendo, e não foi essas pessoas que praticaram isso. Foi uma geração mais para frente. Tá? Mas a quem se enquadra isso? Quem são os filhos da perversidade, que não há lealdade? Aquela geração que não faz. Aquela pessoa que não faz. Bem, e eles me provocaram a zelos com aquilo que há, com aquilo que não é Deus. Tá? Eles começaram a fazer coisas, provocar com aquilo que nem Deus é. Provocar a minha ira com as suas adorações vãs. Não tem valor nenhum. E eu provocarei a sua ruína com um povo insignificante, com uma nação insensata e irritante. Porque um fogo se acenderá na minha ira e arderá contra vós até os mais profundos abismos, e consumirá vossa terra e o seu produto, e abrasará os fundamentos dos montes. Então, olha só, aqui a gente mostra sobre o seguinte, que infelizmente houve uma geração, tá, que pecou, fez isso, e infelizmente... ou felizmente, Hashem sabe, recebeu todas essas punições. Mas a gente deve usar esses textos para incriminar todo o Am Israel, Chas v'shalom? Não. E aquilo que o meu pai estava dizendo. Às vezes tem pessoas que vão dizer, porque o povo judeu fez isso, o povo de Israel fez aquilo, não merece Hashem. São pessoas antissemitas, ignorantes, que não entendem, não estudaram, ou se estudaram, não estudaram da maneira correta a Torá, e os Neviim, os profetas, etc. Por quê? Porque você não pode pegar uma geração que fez isso e culpar todo o Israel em toda a história. Não, existir Tzadikim. E se realmente o povo de Israel não merecesse, e realmente fosse Chas v'shalom tudo isso que essas pessoas que não gostam de Israel, os antissemitas falam, o que é que a gente está fazendo aqui? Porque o povo de Israel até hoje está aqui, Baruch Hashem, cumprindo, saímos agora de Yom Kippur, estamos entrando agora em Sukkot, passamos por Rosh Hashanah. O que é que o povo de Israel está fazendo? O povo de Israel ama Israel, Hai, vive, Hai, Ve, Kayam, vive para todo sempre. Então, enfudado, não tem fundamento uma pessoa criticar, falar que todo o povo de Israel, se uma parte, uma pequena geração, em um momento da história isso aconteceu. E sempre diz, como o Rebbe de Lubavitch te diz uma vez, uma pessoa, quando ela cai, o hassidismo diz isso, que quando uma pessoa cai, ela retrocede, é para que ela possa ir muito mais longe. Então, se muitas pessoas, como erraram, caíram, como aconteceu agora no Yom Kippur, a gente fez coisas erradas e muitas vezes entristecemos o nosso próximo com Hashem, a oportunidade que Deus deu agora é de quê? Fazer perdão, teshuvah e
ir mais em frente agora. Fazer Torá Mitzvot, fazer Shuvá, Tefilá, Tzedaká e fazer mais ainda. Tanto é que acabou Yom Kippur, o que, que a gente faz, o que é que a tradição diz, o que é que a Halakhá fala, que nós já devemos nos ocupar com a construção da Sukká. Então vai prosseguindo, indo mais e mais, cumprindo o Torá Mitzvot, se apegando àquilo que Hashem quer para todos nós. O Pasuk 23 continua. Amontoarei sobre eles males, esgotarei as minhas setas contra eles, só coisas que não são muito boas, tá bom? Consumindo serão pela fome, atacados pelos demônios e cortados pelo demônio de Merari. É a maneira que eles colocam aqui, filha, para que as pessoas possam entender. Então, tudo isso daqui são coisas que a gente está dizendo, olha, tudo isso daqui vai vir sobre vocês se vocês não fizerem as coisas corretas. E contra eles virei dentes de animais, com o veneno dos que se arrastam no pó. Né? Por fora os devastará a espada dos assaltantes, e por dentro o medo. Muitas coisas ruins vão acontecer. Tanto o jovem como a virgem e a criança de peito, bebezinho, bem como o homem... O homem encanecido, eu terei dito que Hashem irá nos abandonar, né? E o seu próprio destino, quer dizer, você quer fazer o que você quiser, então faça. Quer fazer, então pode fazer. Faz o que você quiser fazer. Porque o problema é de você. Você quer fazer isso, então vai. Então vai abandonar o seu próprio destino e farei cessar dentre os homens a sua memória. Né? Então Hashem falou, olha, tome cuidado, porque isso pode acontecer. Isto eu farei, se não receasse a ira do inimigo contra eles. E quiça, fizesse Deus, e digam a nossa mão. Então, a Shem está dizendo, então, muitas vezes o próprio inimigo vai achar, né? Vai achar que foi a própria mão dele, a nossa mão, que foi a mão deles, não foi a mão de Hashem que fez tudo isso, pois o inimigo é uma nação que lhe falta senso também. As pessoas que criticam, olha, isso aqui é muito interessante. Toda pessoa que critica o povo de Israel, toda pessoa que tenta achar culpa e querer culpar o povo de Israel, é uma pessoa sem senso, uma pessoa sem entendimento, ela não tem ideia do que ela está falando. Tá? Começa agora então aqui o quinto aliá, que continuamos ainda no Perek 32, no Pasuk 29. Se os inimigos tivessem sido sábios, que eles não são, eles entenderiam as calamidades que viriam no fim a Israel. Como poderia um só inimigo perseguir a mil de Israel e dois pôr em fuga 10 mil? Então, quer dizer, isso não existe, só se Hashem realmente decretar isso. Se o forte não os vendera, Hashem não os entregaria? Da mesma forma como ele fala, quando um único homem persegue 10 e quando 50 de vocês perseguem muitos, isso também não é mérito do povo de Israel. Não é Israel que é poderoso, ou como aconteceu aos anos atrás, a guerra de Yom Kippur, quando o nosso exército conseguiu vencer as guerras que nós tivemos. Não é o mérito, não é graças à tecnologia, não é graças ao exército que é grande, não. Isso é tudo milagres de Hashem, e a gente não pode se orgulhar disso, tá bom? Porque é Hashem, é a mão de Hashem, não é a minha força que me trouxe vitória. Então, pois os inimigos deveriam compreender que o nosso Deus forte não é como os deuses, o seu Deus. Até que agora não pôde nada contra o nosso, e agora os nossos inimigos julgam porque Deus, Hashem, nos entregou nas suas mãos. Eu pensava destruir Israel, pois a sua vide, ou seja, obras, é como as obras de Sodoma, né? E como os produtos do campo de Amorá, de Gomorra. Então, olha só, Hashem, lógico, ele tem uma misericórdia muito grande, mas ele pensou e disse, olha, vocês estão fazendo a mesma coisa que Amorá e Zeboim fizeram, né? Que Sedom e Amorá, perdão, fizeram. Suas uvas são como erva amarga. Imagina só, a uva é tão docinha, imagina você comer uma uva amarga. Né? Por isso eles merecem amarguras. Como o veneno das cobras será o copo de bebida de sua calamidade. Uai, uai, uai.
e a cabeça de seus inimigos será cruel. Por certo, os frutos de suas obras más estão guardados comigo, né, selados nos meus depósitos. Comigo está a vingança e eu pago. Olha, o boleto numa hora chega. Tia Valena, a minha irmã, sempre disse, não tem problema. Você pode fazer o que você quiser fazer, mas numa hora o boleto chega. Retribuir-lhe-ei quando resvalar o teu pé. Então, quer dizer, quando você tropeçar, espere aí que Hashem vai conversar com você. Porque o dia da sua ruína está próximo e o seu destino se apressa em chegar. Quando sucederem, olha o que Hashem já falou que tantas coisas ruins que vão acontecer. Mas olha só, como os nossos sábios dizem que todas as brachot, todas as vezes calamidades, os problemas que vêm contra a gente, às vezes são brachot disfarçadas. Então no Perek 32, ainda no Passuk 36, ele fala: quando suceder essas coisas por parte de Hashem, quer dizer, não é o inimigo, não é uma segunda força, não é uma segunda deidade, tudo é Hashem que faz, é ele. Ele não só faz o carinho, como ele também faz a correção. Quando sucederem todas essas coisas por parte de Hashem, a seu povo, e por amor a seus servos, ele mudar de parecer, quando vir que o poder do inimigo, quer dizer, está muito grande, se está fortalecendo, e não há quem dirija e quem o ajude, não existe ninguém, nós falamos no Yom Kippur, nós não temos outro rei a não ser o Senhor, nós não tem ninguém que possa nos ajudar a não ser o Senhor. Enfim, Hashem dirá em relação a eles: onde estão os deuses de vocês? Cadê? Cadê os deuses? Cadê o que você estava rezando aí? Pede para ele te ajudar. A rocha em que abrigavam, cadê? Onde é que estão os seus deuses? A rocha que abrigava? De cujos sacrifícios vocês comiam a gordura e de cujas as libações vocês bebiam o vinho? Que eles se levantem agora. Que ele ajude vocês e que sejam sobre vocês por abrigo. Cadê? Não existe, não tem nada. Veja agora pelo castigo que eu rebaixo e eu exalto. Olha aí, Hashem rebaixa e Hashem exalta. É ele que faz morrer e ele que faz viver. É ele que cria o bem e ele que cria o mal. É ele que faz a luz e ele que cria a escuridão, as trevas. Eu rebaixo e não há outro Deus comigo. É ele que faz tudo. E faço morrer e faço viver. Eu firo e saro, curo. E não há quem possa livrar de minha mão os que pecam contra mim. A sexta leitura, a sexta aliá, continua no Perek 32, passou aqui 40. Pois na minha ira, alçarei a minha mão para comigo mesmo em sinal de juramento e direi: tão certo como eu existo para sempre, que afiarei o fio da minha espada e a minha mão segurará o juízo para pagar com vingança os meus adversários, e aos que me odeiam retribuirei. Eu pergunto, Hashem é vingativo? Não? Como é que aqui diz que ele é? Que a vingança pertence a ele. Hashem não é vingativo, mas a vingança pertence a ele. A vingança está na mão dele. Então ele fala: eu embriagarei as minhas setas no sangue do inimigo e a minha espada comerá a sua carne. Isto farei pela iniquidade do derramamento do sangue dos mortos e cativos. Isso me lembra muito do que a gente faz a tefilá depois da leitura da Torá. Lembra? Que o papai sempre lê que fala que Hashem perdoará todas as iniquidades dos outros povos, das outras nações, mas pelo sangue derramado do povo judeu, ele não perdoará. E me cobrarei desde o início das perseguições dos inimigos de Israel. Então louvarão as nações, o povo de Deus, porque ele vingará o seu sangue. Olha aí, Hashem é vingativo? Não. Como ele está falando, eu me vingarei? Porque ele só se vingará só se ele derramar o sangue em mim. Do povo judeu, porque ele vingará o sangue de seus servos e fará tornar a vingança sobre seus adversários. Assim consolará o seu povo e a sua terra. Algumas pessoas podem dizer o seguinte: mas Deus é vingativo? Deus é um Deus mau? Não, a vingança está com ele, para ele executar a hora que ele quiser. Começamos agora o sétimo
leitura, que continua ainda no 32, não passou que 44. E veio Moshe e falou todas as palavras desse cântico aos ouvidos do povo. É uma canção, ouviu? No ouvido do povo. E ele, Yoshea Ben-Nun, que depois se tornou Yoshua, e acabou Moshe de falar todas essas palavras. Lembra quando ele foi nos Meraglim? Ele falou que não mudou o nome dele. Sim, Yoshua Ben-Nun. E acabou Moshe de falar todas essas palavras e todo Israel, e lhe disse: aplicai ao vosso coração todas as palavras que hoje eu testifico, eu apresento entre vocês, para que os recomendeis aos vossos filhos. Tem que falar aos filhos dos filhos dos filhos, para que cuidem de cumprir todas as palavras desta lei, porque isto não é para vós uma coisa vã. Olha, tudo isso que eu estou falando não é uma coisa vã, sabe? Ah, não tem valor. Tem valor, muito valor. Não é coisa vã, pois é a vossa vida. Ele está falando que isso, que essa canção é a nossa vida. Nós vamos viver por isso. Se nós fizermos o que Hashem quer, nós iremos viver. Se Chas v'Shalom a gente não cumprir a vontade de Hashem, o que vai acontecer? Tudo isso que está escrito aqui. Pois é a vossa vida. E por esta mesma coisa prolongareis os dias na terra que estás passando e ardem até herdá-la. A gente está dizendo, olha, vocês só vão conseguir sobreviver, viver, se manter na terra se vocês cumprirem essa palavra. Senão, acabou. Maftir diz o seguinte, Passuk 48, e falou Hashem a Moshe no meio do dia, dizendo: sobe este monte. Ah, aqui o papai já fica triste. Eu não gosto de ver o fim de Moshe Rabbeinu, né? E ele fala: sobe este monte no Har Avarim. O Abarim é o nome do monte que Moshe teve que subir. Então, onde foi que Moshe morreu? Né? No Monte Abarim. No Monte Nebo. Aliás, na realidade, não. Ele fala: sobe a este monte Abarim, ao Monte Nebo, ficava entre um e outro, que está na terra de Moav, que está de fronte da cidade de Ir Yerihó, da cidade de Yerihó, e vê a terra de Canaã. Ou seja, ele teve que subir no monte para olhar a terra de longe, porque ele não entraria na terra. E não é só isso, ele também viu o futuro, ele viu as gerações, ele viu a última geração que ia ter muitos desafios. Ah, tá, muitos desafios. Daí, então, corrigindo, ia ter muitos desafios a última geração. E daí a gente deveria consertar. Deveria consertar. Como a gente já leu na outra paraxá, a paraxá de Ekev, que é a calcanhar, a nossa última geração é a geração mais baixa que existe, mas existe a possibilidade de trazer Mashiach, que a gente vai ver a redenção, vai presenciar a redenção. A gente não sabe se é a gente. Sim, a gente não sabe, né? Mas estamos próximos. Se não for a gente, diz os nossos sábios que nós somos a última geração, a primeira geração na chegada de Mashiach e a última do exílio, que assim seja. Então, ele fala amém. Então, ele diz que, então, suba e olha a terra de Canaã, que eu dou aos filhos de Israel por possessão, e morre na montanha a qual tu hás de subir, e recolhe-te ao teu povo. Então, quer dizer, Hashem teve que ordenar para Moshe Rabbeinu morrer, porque se Hashem não ordena, ele não ia morrer. Por que ele não ia morrer? Porque ele sabia que Gadol, ele era um justo, muito justo, então a morte não tinha poder sobre ele, porque ele era um homem que dificilmente pecava, então a gente teve que ordenar. Então a gente sabe aqui que era um monte realmente Avarim, né, ou Abarim e Monte Nebo. Enfim, depois o papai vai te contar uma história interessante. E ele fala o seguinte: então recolhe o teu povo, assim como Aram, teu irmão, morreu no Monte Hor. E quer dizer, o Aram morreu no Monte Hor e Moshe Rabbeinu no Marabim. Ela mora. Não me lembro desse daí. No pecar, então tá. Então ele fala: e recolhe ao seu povo, porquanto causastes que se tenha pecado contra mim no meio de Bnei Israel, junto às águas de Meribá, ou seja, de Merivá, em Kadesh. Então a gente sabe que o único erro de Moshe, olha só, os nossos sábios dizem que o único erro que Moshe Rabbeinu teve foi justamente nesse daqui, nas águas de Meribá. Não houve lá em Kadesh, no deserto de Tzim.
E por que causaste que eu não fosse santificado no meio de Bnei Israel? Pelo que verás de longe a terra, porém ali não entrarás na terra que eu estou dando aos Bnei Israel. Então, muito interessante aqui. Os nossos sábios dizem que mesmo quando Moshe ficou chateado, quando ele... Moshe Rabbeinu? Sim. De quê? É do povo. Ah, tá. Pois é, mas aqui tem o seguinte, a Ariela está falando que... que Moshe Rabbeinu fez Lashon Hará, mas era o nível de Lashon Hará pequeno. Mas mesmo assim, mesmo desde quando Hashem chamou ele de Mitzray, quando ele estava na casa de Itra, etc., Hashem fala que o único pecado de Moshe foi esse, das águas de Meribá, foi o único. Se existisse outro, Hashem teria colocado aqui na Torá. Então Moshe era perfeito. Como o próprio Hashem fala, não existiu, nem existirá um profeta como Moshe Rabbeinu. Ele é o maior profeta de todos os tempos. Sim, ele era um profeta, ele era um navio, entendeu? Então não existiu, então o único é isso. É interessante. E fala mais sobre o seguinte, que Moshe Rabbeinu morreu com um beijo de Hashem, assim como Aaron morreu. E é interessante, eu não sei quem foi, não sei na história quem foi, eu não sei se foi Napoleão, eu não sei se foi os romanos, eu não sei o que aconteceu, mas teve alguém, uma caravana, tipo do Indiana Jones, sabe, quando estava tocando a Arca da Aliança, que eles tentaram descobrir, que eles estavam tentando descobrir onde é que Moshe tinha sido enterrado. Então, tem a história que diz que quando eles chegavam próximo ao Monte Marabim, ali no Monte Nebo, eles olhavam lá em cima e viam uma coisa brilhando. Eles diziam, olha lá que fica o túmulo de Moshe Rabbeinu. Aí eles corriam até lá. Quando eles chegavam até lá no monte, sumia. Aí eles olhavam para baixo, aparecia um pouco mais lá para baixo brilhando. Aí eles desciam. Quando eles chegavam que estava aqui, sumia, estava lá em cima. E eles ficavam assim ali, só, andando assim ali. Até que eles disseram, vamos dividir em dois grupos. Um fica em cima e outro fica embaixo. E aí ficou. Os de baixo diziam, ele está em cima. E os de cima diziam, cadê? Não está aqui, está lá embaixo. E ficava vice-versa. Por que isso? Porque disse que o túmulo de Moshe Rabbeinu, ninguém sabe onde fica. Hashem ocultou o lugar do túmulo de Moshe Rabbeinu. Por quê? Porque ocultou, escondeu. Para que ninguém saiba. Por quê? Justamente como ele não tinha sido enterrado em Eretz Israel, ele tinha se enterrado no outro lado da margem do Yarden, do rio Jordão. Se ele tivesse sido ali, o que as pessoas poderiam fazer do túmulo dele? Idolatria. Ah. Entendeu? Poderiam achar, já que ele está enterrado aqui, ele é importante, idolatria. Então, por causa disso, Hashem escondeu. Tá bom? Aqui a gente termina a paraxá da semana, Hazino. É um pouco triste, que eu não gosto de ver Moshe saindo, se despedindo, mas Baruch Hashem... Você também não gosta quando vai fazer a semana? Logo a gente vai começar o Sefer Bereshit, vai começar novamente a ler a Torá com o Rosh Hashanah Rabbah, depois nós teremos Shemini Atzeret, teremos Simchat Torah, que é quando o povo volta novamente a estudar a Torá, e nós vamos dançar com a Torá, e vamos ler, e essa é a nossa vida. Como diz, Torá é a árvore da vida para aqueles que nela se apegam. Todos aqueles que se apegam são bem-aventurados, etc. Então, na próxima leitura que a gente irá fazer, se Deus quiser, Vezot Aberachá, que é, esta é a bênção, e diz alguns sábios que essa paraxá não é nem lida. Por quê? Porque ela só é lida pelo Hatam Torá, ou seja, aquele que termina a Torá, e os noivos da Torá, aquele que termina e aquele que começa. Mas ela deve ser finalizada por Mashiach, que seja brevemente em nossos dias. Shalom Aleichem, Leitraot.